Mãe! Não flertei, mãe! Filho! Sou eu mesmo, mãe! Sou mesmo, filho! Ai, que bom! Que bom que você tá aqui! Que bom que você tá aqui! Eu é quem digo, mãe! Que saudade! Eu não aguentava mais ficar sem isso aqui, mãe. Sem você. Eu tinha saudade de tudo. Saudade da senhora, mãe. Saudade dos bichos. Saudade desse mato aí, mãe. A senhora quer saber de uma coisa, mãe? Veja só. Eu tinha até saudade do cheiro da bosta da vaca, mãe. Que bom que você tá aqui, filho. Seu lugar é aqui mesmo. Você é bicho do mato. Mas me conta, conta aí. Como é que foi a sua vida na cidade grande? Ah, sei não, mãe. O povo da cidade grande é muito esperto, gente boa, mas honesta, sabe, mãe? Verdade mesmo? Verdade. Eu sempre ouvi falar o contrário. Não, sou gente boa. Olha, mãe, lá na cidade grande não tem horta, sabe? Mas tem verdura, só precisa de ver. Lá também, sabe, não tem rio limpo, sabe? São tudo sujos, poluídos. Mas a água é cristalina, só precisa de ver, sabe? Tem peixe assim de, ó, de montão, à vontade, sabe? Lá também não tem pasto, sabe? Mas tem, ó. Tem, ó, mas tem carne, sabe, mas, nossa senhora, tem leite a reviria, entendeu, mãe? Ó, tudo que você vai pensar, lá tem, entendeu? Só tem uma coisa, mãe, que aqui a gente quase não precisa. Que é? É o dinheiro. Se não tiver o maldito dinheiro lá, a senhora não faz nada, entendeu? Não tem carne, não tem leite, não tem água limpa, nada. Agora diz uma coisa. Sim, mãe. E namorada, se arrumou namorada? Ah, mãe. Isso arrumei, sim, mãe. É, arrumei alguma lá. É? Sim, mãe. E não deu certo? Ah, deu não, mãe. Sei lá, sabe, essas mulheres da cidade grande é muito estranha, sabe? É? São lindas pra chuchu, mas só que são meio estranhas, sabe? Mas estranha como? Ah, a senhora vê só. Das três que eu arranjei por lá, eu prometi a ela casa, comida, sabe? Prometi aí casamento, prometi até o que eu não tinha, sabe, mãe? Mas sei lá. Eu acho que elas não gostaram muito de mim, não, mãe. Não foi com a minha cara. Só que eu tava pensando aqui. Todas elas que eu arrumei tinham uma profissão diferente. É? Que profissão, filho? Saía de noite, mãe, sabe? Vender, sabe, bolsinha na beira da estrada lá, mãe. Vender bolsinha? Como assim, filho? É, mãe, isso que eu tava pensando. Sabe, mãe, chegava de noite, sabe? Elas iam lá pra beira da rua, sabe? Ficava lá na beira da calçada, virando a bolsinha, sabe? Aí passava um carro, ela entrava dentro, sabe? E vendia a bolsinha. É? Mas é estranho esse trabalho, né, filho? Ah, mãe, mas vamos deixar pra lá. Eu não vim aqui pra falar as armas da cidade grande, não. Até que é um bom lugar pra se viver, sabe, mãe? É? Mas, francamente, minha mãe, eu prefiro isso aqui, mãe. Prefiro aqui, é o cheiro do mato, mãe. Prefiro a nossa horta, nosso rio, mãe. Se a senhora quer saber, mãe, sabe? Eu sou mesmo, é bicho do mato, mãe, sabe? Com muita honra, mãe. Tá legal, mãe? Ó, mãe, vamos deixar pra lá, não é verdade? Olha. Mas, mãe, olha, mãe. Eu não tô aqui preocupado, sabe, com se o povo lá da cidade grande, sabe, é mais importante que é nós, não, sabe? Certo. Vamos deixar pra lá. O importante é nós aqui. Não é, mãe? Certo, filho, certo. Olha, eu vou te dizer uma coisa. Sim, a esperteza, mãe, pode ser uma arma tanto do diabo como de Deus. Não. Seja bem-vindo, meu filho. Parabéns! Voltou com a malinha pra fazenda. Trabalhou muito bem, representou bem o personagem. Tinha muito texto pra falar, falou bem. Né? Porque praticamente foi um monólogo. Agora, eu não imaginava, ela aguentou a Ruth e a Raquel e agora mais um filho desse tamanho, a Laura Cardoso. Ele parece o Alaor da novela Mulheres de Areia, o Humberto Martins. Gostei do teu trabalho, um autêntico mesmo, fez com coração o personagem. 1,5. Obrigada, Nelson Rubens. Desce o pitininho. Eu acho que o rapaz tem muito talento, né? Você pode até ser exatamente assim como você demonstrou, conversando com a Flor, mas representando, você cresce. Mas eu acho que você tem possibilidade, inclusive, de fazer um outro tipo, né? E eu vou te dar 2.000. Ótimo, na opinião do Décio Pitinini, muito bom. Eu achei o rapaz um pouco inseguro. Achei que ele deve ter ensaiado um pouco. Mas ele é muito bom. Ele é um rapaz que não se intimidou diante da Laura Cardoso, que é realmente um monstro sagrado das telenovelas. Agora, você é muito bom. Só tem que ensaiar mais, porque você acha que, quando você bateu o texto, você, bem, já tô bom. Eu acho que quanto mais ensaiar, melhor você vai ficar, porque você é muito bom. 2.000. Ótimo, na opinião do Wagner Montes. Maria Alcinda. Olha, eu acho o candidato super legal, me emocionou o quadro todo.
Então eu vou dar 2.000 porque eu achei ótimo. Ótimo, muito bom. Você vai receber 7.500 cruzeiros.